Num recanto bonito do Brasil, há uma terra que vai surpreender você. Pelos seus recursos e encantos naturais, pela sua infraestrutura e pela hospitalidade de sua gente. São reservas de mata tropical, belos litorais, desde o Oceano Atlântico a pegadas pré-históricas, legados arqueológicos e desafios naturais. Tudo isso acompanhado de um delicioso cardápio natural e da mais autêntica arte popular nordestina. A Paraíba tem tudo para conquistar você. E a porta de entrada da Paraíba e do Brasil é a Ponta do Cabo Branco, o ponto extremo oriental das Américas. Por sua posição geográfica privilegiada, a Paraíba é o estado brasileiro mais próximo do continente africano e dos principais portos da Europa. Fica a 6.186 quilômetros de Madrid e a 5.753 quilômetros de Lisboa. A Paraíba também ocupa uma posição central no Nordeste. Num raio de 600 quilômetros estão as principais capitais da região. João Pessoa, a capital da Paraíba, está a 120 quilômetros de Recife, Pernambuco, e a 180 quilômetros de Natal, no Rio Grande do Norte. O clima variado, que vai do tropical ao semiárido em menos de 300 quilômetros, e as diversas paisagens fazem da Paraíba uma síntese do Nordeste. Praias nativas como Tambaba, a única praia oficial de naturismo do Nordeste, ou Coqueirinho, onde a natureza continua preservada. O acesso é feito através de rodovia estadual que liga a capital às praias do litoral sul e norte. Atrações naturais como Areia Vermelha, um banco de areia que sempre se mostra na maré baixa, ou o pôr do sol na Praia do Jacaré, um espetáculo de extrema beleza. O turista pode passear o dia inteiro por praias e cenários paradisíacos, relaxar à tarde e conhecer as atrações noturnas de João Pessoa. Poucos lugares do Brasil apresentam tantos atrativos para o turismo quanto a Paraíba. Fundada no século XVI, João Pessoa é a terceira capital mais antiga do Brasil. Sobrados, casarias coloniais e igrejas seculares compõem um dos maiores e mais importantes sítios históricos do país. Reservas de matas nativas e parques florestais fazem de João Pessoa uma das cidades mais verdes da América. O Jardim Botânico, por exemplo, é a segunda maior reserva de mata atlântica em área urbana do Brasil. A cidade também é conhecida pela sua tranquilidade e segurança. A cidade, que começou pelas águas do rio, mergulha no Oceano Atlântico em praias de águas tranquilas e mornas. 28 graus é a média da temperatura o ano todo. Na praia de Tambaú, a mais famosa, a dica é ir até Picãozinho. Piscinas de corais a menos de 2 quilômetros da praia se revelam na maré baixa para encantar o turista. Seguindo o litoral norte, você vai se deparar com encontros de rios com o mar, praias de morros coloridos, reservas indígenas, monumentos da história da Paraíba e projetos ambientais, como o de defesa da tartaruga marinha, um mergulho no tempo e na natureza. Rumo aos mares do sul, o destino é a Costa das Piscinas. São praias quase desertas. Apesar de estar a poucos quilômetros de João Pessoa, a beleza da região é de perder o fôlego, é de ficar sem palavras, é para relaxar. Além do litoral, a Paraíba também oferece atrações naturais que são verdadeiras aventuras e atrações culturais que já são tradições no calendário de eventos do estado e do Brasil. Localizada na Serra de Borborema, Campina Grande, a segunda maior cidade do estado, se destaca pela sua capacidade de realizar grandes eventos de sucesso, como o maior São João do mundo, que comemora o mês inteiro a festa dos santos mais populares do interior do Nordeste brasileiro. Com muito forró, um ritmo regional e comidas típicas derivadas do milho verde.
Ainda na região de Campina Grande, no município de Ingá, se encontram vestígios de animais pré-históricos e a pedra de Itacoatiara, com indecifráveis inscrições esculpidas há mais de 5 mil anos. A menos de 60 quilômetros do litoral, tem relevo e clima de serra. São várias atrações históricas, como a cidade de Areia, e ecológicas, como a cidade de Bananeiras, além de opções para esportes radicais, como a Cachoeira do Roncador. Outro belo desafio é a Pedra da Boca. Aqui é para admirar ou encarar. Para quem segue os passos da aventura, a paisagem vai ficando mais distante do litoral e cada vez mais perto dos mistérios, como o Lajeado do Pai Mateus, com a Pedra do Capacete e inscrições rupestres de 3 mil anos atrás. O lugar é muito procurado para caminhadas e para a prática de esportes radicais. Mais ainda, para o interior da Paraíba, no extremo oeste do estado, também tem atrações para conquistar você, que vão além dos limites da história. O Vale dos Dinossauros, com trilhas fossilizadas de mais de 80 espécies de gigantescos moradores, é um dos mais importantes sítios paleontológicos do mundo. Uma viagem no tempo. Outra atração da Paraíba é a sua rica e saborosa culinária. O cardápio variado vai da tradicional comida regional até os mais requintados pratos feitos de frutos do mar. O talento e a criatividade do artista popular paraibano se revelam nas mais diversas formas, utilizando os mais variados materiais. Os personagens contam histórias do dia a dia e do imaginário popular. Os utensílios vão de potes e panelas de barro a redes e rendas delicadas feitas com algodão colorido. Um algodão natural, ecologicamente correto, que já nasce colorido e só é produzido na Paraíba. Essas são apenas algumas atrações e alguns dos motivos para você conhecer a Paraíba. A cultura, o artesanato, a natureza, a história, a aventura, a culinária, a hospitalidade. A Paraíba tem tudo para conquistar você. Thank you.